abordagem é para eles, como está a fazer. Pode parecer estranho, mas é uma grande honra para mim poder estar aqui a falar em frente a um público tão importante, porque vocês são o futuro do nosso país. A organização para a qual eu trabalho tem um acordo com o governo moçambicano, chama-se Mozambique Wildlife Alliance, ou Associação Moçambicana para a Conservação da Fauna Bravia, e fazemos uma série de coisas, uma delas, ou assim a principal, é esta parte da veterinária. Somos três veterinários, eu, o João, mais o Hugo e o Agnésio, que também já tiveram em eventos como estes, e andamos um pouco por todo o país, em todos os parques naturais e fora dos parques naturais, a fazer uma série de ações, que eu já vos vou explicar quais são, mas que basicamente que promovem a existência destes animais, que promovem a coexistência destes animais com as pessoas, porque em Moçambique existem muitos animais selvagens fora das áreas de conservação e entram em conflito com as pessoas, num conceito que se designa por conflito homem-fauna-bravia. E esses elefantes estão a andar numa boa, são elefantes pacíficos, vão nas árvores, vão no capim, epá, mas de repente dão de caras com um campo com melancia. Vão fazer o quê? Vão comer. Só que um elefante tem 5 mil quilos, come aquilo tudo. Come o milho, come a melancia, come uma maçaroca, come tudo. E isso é tudo o que aquelas pessoas têm, é a geleira daquela família. E então isso cria conflito. E um dos nossos trabalhos, com muitos outros parceiros, é tentar gerir esse conflito para que haja coexistência, para que as pessoas consigam existir pacificamente com aqueles animais, porque o facto daqueles animais estarem ali também pode trazer muitos benefícios para as pessoas. Moçambique é muito, muito rica em recursos naturais, e recursos naturais não é só madeira, ou só petróleo, ou só gás. Recursos naturais também são os animais e as paisagens, porque muitas pessoas no mundo procuram isso, porque aquilo que Moçambique tem, poucos países no mundo têm para oferecer. A mesma coisa, vou fazer o corte e pedir a bola. Não receba a bola, sempre do olho para a bola. Vai subir, ele vai ocupar o teu espaço, esse vai lá para ocupar o espaço. Está bem? O corno de rinoceronte é um material, neste momento, é considerado o top 5 material mais caro do mundo. Ou seja, corno de rinoceronte vale mais do que diamante. O valor não está em Moçambique, o valor está no Vietnã, na China, onde as pessoas lá acreditam que o corno de rinoceronte faz tudo. Cura cancro, faz cabelo bonito, trata tudo. Cada rinoceronte pode ter até 6 quilos de corno, então imagina. Mas isto é mercado ilegal, isto é o mesmo do que vender drogas. Já? São sindicatos organizados, criminosos, que abatem rinocerontes em massa. Este ano só no Kruger já morreram 320 rinocerontes abatidos por caçadores furtivos para retirar o corno. O que é que se passa? E a realidade demonstra e a ciência demonstra. Isto é tudo mitos, não é? Nós aqui em Moçambique também temos muitos mitos. No outro dia estava a falar com uma senhora que encontramos com uma queimadura, encontramos no mato, e ela estava a dizer: nada, o que eu preciso é pôr aqui pelo de coelho. Pelo de coelho vai curar isto. E a senhora, pelo de coelho não vai curar. Ah, mas as pessoas acreditam nestas coisas e às vezes é difícil. E o pessoal do Vietnã e na China acredita que o corno de rinoceronte é para tratar tudo. Então pagam muito dinheiro. O resultado é que caçadores furtivos, ilegais, sindicatos criminais organizados, querem abater os rinocerontes para ter acesso ao corno. Mas aquele corno é o mesmo do que o teu cabelo, do que as tuas unhas. É queratina. Queratina é o material que forma as unhas e o cabelo. E aquilo é um aglomerado de queratina que não tem valor medicinal nenhum. A coisa boa para nós é que se pode cortar com uma motosserra, yeah? Corta-se, o animal não sente dor, não sente nada. Então nós, o que estamos a fazer em Moçambique, desde há 2 anos para cá, é imobilizar todos os rinocerontes que passam a fronteira, com uma motosserra cortamos o corno. Tiramos o corno vem para um cofre seguro do governo moçambicano aqui, e depois os cornos são todos queimados. E desta maneira temos pela primeira vez rinocerontes a reproduzir em Moçambique, crias que nasceram, população estável, mais estável até do que na África do Sul. Proteja a bola, proteja a bola, proteja a bola, vamos, proteja a bola, vamos, vem, proteja essa bola, proteja. Desculpem estas imagens, são duras e cruéis, mas acho que é bom ver. Muitas vezes somos chamados
Às vezes é pôr coleiras, outras vezes é retirar animais de zonas onde estão em conflito com as pessoas, outras vezes é para tratar animais. Nós só tratamos animais que têm danos ou feridas provocadas por seres humanos. Ou seja, se houve um leão que lutou com outro leão e tem uma ferida, epá, isso é a natureza, nós não intervimos, ok? Ou se um leão mordeu uma zebra, a zebra, o leão tem que comer também, ou as hienas, então aí não intervemos. Agora, quando é a ação humana, aí nós intervimos e tratamos. Neste caso, foi na província de Manica, onde três leões foram apanhados nestas... O pessoal chama ratoeiras aqui, não é? Mas são estes, pá, isto é feito com molas de carros, é assim uma armadilha que abre e o pessoal esconde, os caçadores furtivos escondem no mato e quando os animais vão a passar pisam e aquilo tá, fecha. É especificamente, é pá, mais ou menos serve para apanhar carne, portanto é pá, impalas, animais que dão carne, mas todos os animais que passam ali caem. Neste caso houve três leões que caíram nestas armadilhas. Estão a ver o que é que faz, não é? Amputação dos membros. Todos sobreviveram, porque nós conseguimos lá chegar, mas muitas vezes não conseguimos chegar a tempo e os animais não sobrevivem. Vocês precisam se escutar muito bem. Precisam caminhar juntos. Não mais rápido, não mais lento. Quando nós fazemos música, nós temos que estar presentes no que estamos a fazer. Ok? Fazer música é uma atividade muito divertida, lúdica, fácil, mas exige presença, exige escuta. Exige intenção. Pronto, mabeco. Também lhe chamam lobo malhado ou lobo pintado. São animais que vivem em famílias, já não é como, por exemplo, o leopardo, o chita, outros animais vivem solitários, que vivem em famílias. Dependendo do que eles comem, precisam de muitos. Então, esses têm famílias maiores, 20, 30 animais. Há outros que se especializam em caçar coisas mais pequenas, impalas, cabrito cinzento. Então, são 4, 5, 6 animais. Normalmente é composto por um casal, é como connosco, mais ou menos. Pai, mãe, depois os filhos mais velhos, filhos mais novos, alguns sobrinhos. E à medida que, que esses filhos ou sobrinhos vão crescendo e atingem a maturidade ou a adolescência, que nos mabeques é para ir por volta dos 2, 3 anos, esses animais partem e vão à procura do seu território e de uma fêmea para fazerem família. É muito parecido com os humanos. O grande segredo deles é caçar em grupo. Como diz o nosso hino nacional, milhões de braços, uma só força, e é esse mesmo o lema dos mabecos. São animais muito pequeninos, sozinhos não fazem nada, mas em grupo são o terror da floresta. Este mapa é bastante elucidativo do que... Isto era historicamente, portanto, antes de 1950, onde existiam mabecos no continente africano, tudo o que está a verde. Hoje em dia, o que se passa é isto. É provavelmente, depois da chita, o carnívoro mais ameaçado em África. Existem só cerca de 5 mil indivíduos no continente inteiro, portanto, no mundo inteiro, sendo que apenas 2 mil são animais adultos. Portanto, o resto são crias e quando se avalia o estatuto de uma população de animais, nós queremos saber animais com potencial reprodutor. Só existem cerca de 2 mil no mundo. É uma espécie criticamente ameaçada. Os países onde existe maior população de mabecos são, portanto, Namíbia, Botsuana, Zimbábue, Kruger, na África do Sul, Moçambique, em alguns sítios, especialmente a Reserva Nacional do Niassa, tem uma população muito grande de mabecos, mas aqui no Sul também existem, já vos vou mostrar algumas histórias, e tem vindo a aumentar em Moçambique com reintroduções que foram feitas no Gorongosa, por exemplo, e outras reservas. Ameaças são quase sempre as mesmas para todas as espécies, mas é a diminuição do habitat, ou seja, nós humanos estamos a tomar conta de tudo e os animais ficam com menos espaço. E isso leva a conflito. Existe muita caça furtiva para carne. Vocês vão aqui a Chipamaninga, aqui os mercados em Maputo, e tem lá carne de caça, não é? Carne de cabrito, carne de cudo, de boi-cavalo. E essa carne é apanhada com recurso a este tipo de armadilhas, são laços de arame,
O que é que tem dois problemas para esta espécie? Leva o alimento deles e eles próprios também caem nessas armadilhas. E doenças transmitidas por cães domésticos? Aquele cão da aldeia que não é vacinado pode contrair várias doenças, raiva, gana, que passam para estes mabecos e matam-nos. E por isso a nossa organização, em parceria com o Saranga, a equipa dele e outros parceiros, nós implementamos campanhas de vacinação em comunidades perto das zonas de conservação moçambicanas, onde vacinamos todos os cães domésticos para raiva, gana e castramos os machos para tentar diminuir a população. Em Moçambique, existe muito boa população de mabecos no Niassa. Quem é que já esteve no Niassa? Yeah, não percam a oportunidade se tiverem de ir um dia. É um sítio muito especial. Eu, como o Saranga disse, sou português moçambicano. Isto é a Reserva Nacional do Niassa. Tem 4 milhões de hectares. Moçambique é muito grande, não é? Mas o tamanho desta reserva do Niassa é metade de Portugal. Do tamanho de um país, é do tamanho da Bélgica, a Reserva Nacional do Niassa, um país na Europa. Muito, muito grande, muito, muito bonito, um sítio muito especial para nós, pelo menos. No Parque Nacional do Gorongosa, toda a gente já ouviu falar do Gorongosa, não é? Os mabecos foram extintos durante a Guerra Civil, ou seja, acabaram, mataram-nos todos. Em 2018, em parceria com a ANAC e com o Governo e outros parceiros, os mabecos foram trazidos de volta da África do Sul e foram reintroduzidos, na altura, 22 indivíduos. Hoje em dia existe cerca de 90 já. Estão-se a reproduzir bem, o Gorongosa está bem protegido. Nesta zona do... aqui a Gaza, Limpopo, Massingir e aqui no distrito de Moamba, também existem populações. Nós também trouxemos 14 animais, 14 mabecos para aqui, para esta zona, que agora estão a reproduzir. E Moçambique tem sido tão bom a proteger estes animais que já foram usados as populações moçambicanas para levar para outros países, como por exemplo o Malawi. Porquê é que devemos conservar mabecos? Toda a gente ouviu o que ele disse? Ele disse que sem os predadores, portanto mabecos, leões e outros, as populações de herbívoros, impalas, o que eles comem, cresceriam demasiado e começavam a provocar danos na vegetação. Está certo, há algumas zonas onde passa isso. No entanto, eu agora vou argumentar contigo e digo assim, mas não precisam de crescer assim tanto. Temos muita gente em Moçambique a passar fome. Em vez de ter os mabecos a matar, são as pessoas, estão com fome, matam, comem essa carne. Problema resolvido. Outro argumento para termos mabecos? Existem outras razões que dão benefícios diretos ao país por existir mabecos, já lá vamos. Mas o facto de ser um animal que existe em Moçambique, que é património, é o mesmo do que uma estátua, é património moçambicano, é património cultural. Portanto, tem quase o direito de cá estar. Mas, claro, as coisas são complicadas, como as pessoas passam fome. Uma família, uns mabecos já está com um rebanho de cabritos. Como é que se gera isso, não é? Mas esse é um ponto. É raro. Existe em Moçambique, já existiu em Moçambique, temos que preservar porque faz parte do nosso património. Mas tem que ser mais do que isso, tem que haver benefícios para as pessoas, não é muito difícil. Quem é que tem mais ideias? Vou-vos dar um exemplo. O Gorongosa não tinha mabecos em 2018, 2019 reintroduziu mabecos. Já? Estava pronto, tem muitos animais, tem muitas pivas, muita comida para os mabecos. Nesse ano, associado à vinda dos mabecos, houve um crescimento de... agora, depois eu vou confirmar o dado, mas acho que houve um crescimento de 12,5% nos turistas internacionais que vieram ao Gorongosa, porque tinha mabeco. Um animal muito raro, agora o Gorongosa tem mabeco, os turistas vêm mais ao Gorongosa. Turista americano, já pagou o bilhete de avião, entrou em Moçambique, pagou o visto, não é? Está ali, está. Entrou em Moçambique, já apanhou um táxi, ficou no hotel, apanhou o voo para o Gorongosa, almoçou no restaurante, foi para o Gorongosa, andou nos carros, pagou os safaris, etc, etc. Criou riqueza, criou benefício para as pessoas moçambicanas, criou emprego. São uma espécie muito, muito apaixonante, causa muitos problemas, muito rara, mas em Moçambique pode ter um papel absolutamente crítico na sua conservação para benefício de Moçambique. Não é só porque a espécie existe, deve existir, não. Eu acredito, e há provas dadas, que a existência destes animais traz benefícios para os países que os têm, desde que a coisa seja bem gerida. Está agradecendo o senhor João?
Obrigado, é um grande prazer falar para vocês. Sempre quando alguém nos oferece alguma coisa, sejam palavras, sejam objetos, sejam materiais, quer dizer sempre muito obrigado. Está bem? Vamos lá. Obrigado. Obrigado. Unificado de nós conseguirmos fazer música. E eu entendo, está tudo certo, faz parte do meu trabalho encontrar esses desafios. O meu trabalho é exatamente esse. Eu aprendo muito quando eu encontro uma situação onde as pessoas com quem eu estou a trabalhar não necessariamente estão curiosas ou entregues para experimentar essa prática nova, né? E essa prática realmente é uma prática que assusta muito, né? Nós nos desnudarmos, nós fazemos... Como assim eu posso fazer música? Como assim eu posso bater? Como assim eu posso cantar? Dá vergonha. Isso é super normal. Mas precisamente a minha prática, ela é de empoderamento, para que vocês ocupem o vosso lugar como protagonistas da vossa história. Então, quando vocês se propõem aí ali no meio, vocês estão a expressar a vossa criatividade. Ok? Vocês estão a enfrentar o vosso medo. Vocês estão a ser vulneráveis. Né? E isso faz parte da vida. Vocês vão encontrar isso na vida. Mas nós precisamos nunca perder a coragem de ocupar esse lugar, de experimentar coisas novas. Porque a gente nunca sabe o que pode surgir. Eu percebi o choque que vocês tiveram. É que isto aqui, a cada vez mais, o país está a perder a nossa cultura. O lugar onde vocês deviam ter isto aqui, que é a escola, já não está a fazer o papel, não estimula isso. Ouviram o que disse? Começou na escola, não foi assim? Mas isto que está a trazer tem um conteúdo na disciplina de educação física que tem que se dar esta parte, esta prática que a professora trouxe aqui, para estimular. E cada um descobrir-se a si mesmo. Afinal de contas, eu sou capaz, eu posso fazer isto. Eu percebi um choque, sobretudo os alguns rapazinhos, como quem diz, o que é isso que estamos a fazer aqui? Então, o problema é que a escola começa a perder um sentido. Vamos valorizar a nossa cultura, resgatar aquilo que é nosso, que parece brincadeira, mas nós aprendemos com essa brincadeira. Nossos pais também são culpados, porque eles deviam, eles não cresceram assim, não. Não é assim como cresceram, nossos pais. Eles cresceram valorizando, alguém nos transmitiu a cultura, é a nossa cultura, são as nossas músicas. Para além disto aqui, nós aprendemos com ele. Eu peço uma salva de palmas para vocês. Por onde quer que vocês andem no mundo, quando vocês crescerem e tiverem a oportunidade de viajar, eu espero que vocês tenham essa oportunidade de viajar pelo mundo, conhecer outros países. Há uma única coisa que nunca vocês podem deixar para trás, é que vocês são moçambicanos, okay? E a vossa moçambicanidade é expressa, em algum momento, através dessas danças, através das nossas músicas. E isso é a única coisa que me faz, ou uma das coisas que me faz moçambicano, é a minha identidade cultural. Então nunca se esqueçam que vocês são moçambicanos, que vocês são africanos. Onde quer que vocês estejam no mundo, está bem? Thank you. Tum tum tarita, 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 tum tum tarita. Tare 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 ta tare tum tum tarita tum tum tarita ro tira ra pira pare pare pa.
gritaram